Vou setar agora os volumes. Como é que eu vou fazer para setar os volumes, rapaziada? Eu vou clicar aqui, apertar Ctrl Shift tudo ao mesmo tempo. Aí eu clico aqui de novo e arrasto para a esquerda. Ele vai selecionar todos os canais aqui, aí eu vou descer tudo. Ou simplesmente você pode ir descendo o volume de todos e cada vez. Se eu der play agora, sem som, tá vendo? Por quê? Porque eu vou começar a aumentar eles gradativamente, tá ligado? Importante. E aí aqui, ó, você vai regulando o volume, tá ligado? Vou aumentando aqui aos poucos. Vou botar meu fone. Tá da hora assim. Então vou aumentar agora o violão. Tudo bem aos poucos, ó. E aí, quando você achar que tá bom, mano, você para, tá ligado? Lembrando que o 808 é uma das partes mais altas da música, tá ligado? Aí ficou da hora. E agora clap. Vou baixar um pouquinho isso aqui, ó. Beleza.